Olha a alegria da Sarinha aqui. Eu peguei o boneco rei aqui. Aliás, meu enfeite. Que eu deixo ali na estante. Ela se apossou, né? Um bonequinho rei do Deadpool. Aí, amarrei aqui um cordão. Como a gente brincava de balengo-tengo, né? Quem conhece sabe. Aí ela tá se emocionando com essa besteira. Cuidado, cuidado pra não se machucar. Porra, deu foi um nó aqui na linha. Peraí, peraí. Deixa eu ajeitar aqui a linha, peraí. Peraí, peraí. Deixa eu ver se deu certo. É. Vem, vai. Vai, ó, que foi isso? Vai, pega, pega, pega essa linha, pega. Aqui, ó. Toma, pega a linha. Vai. Vai, mulher. Vai pra lá pra tu levantar ele. Deixa eu pegar. Ai, vou pegar. Ah, peguei. Sarinha, Sarinha. Cuidado pra não cair, viu, minha filha? Ó. Peguei. Eu vou pegar. Puxa, Sarinha, puxa, ó. Ui, ai, ai, ai. Peguei! Oi! Uhul! Vá mais pra lá, vá! Aqui o Deadpool, deixa eu ver. Peraí, peraí. Aí, Zarinho. Oi! Vai brincar, vai!